Hello, eu voltei agora pra ficar, porque aqui é o meu lugar. Assim. Oi, meus amores, tudo bom? Meus cílios grudou aqui, pera. Bom, gente, hoje eu vim fazer mais um reagindo a TikToks. E hoje eu vou reagir ao TikTok do Leonardo Rubens. Vocês que me pediram, não conheço, mas vim reagir. Então eu espero muito que vocês gostem desse vídeo, tá bom? Se inscreve aí no canal. Se você perdeu algum vídeo aqui no canal, né? Se você é novo e esse é o primeiro que você tá assistindo, já faz maratona aí, tá? Porque todos os vídeos são muito legais, muito divertidos. Você vai se divertir. Já compartilha aí com a sua família, fala assim: olha, gente, olha o que eu achei no YouTube, que legal, assiste aí, tá bom? Me segue lá nas redes sociais e bora lá com esse vídeo. Ó, achei um aqui, espero que seja ele, né? Porque eu não conheço. Menino da Risadinha. Ah, esqueci de falar, já me segue lá no meu TikTok, tá? Porque eu posto dancinha, posto várias coisas. Tá, 4,6 milhões de seguidores. Uau. Vou fazer xixi lá no quintal da vizinha. Não, porque eu não vou jogar bengala lá e começar a molhar tudo, né? Então a gente vai fazer um mijo falso. Lógico que eu não vou jogar bengala lá. Já gostei. Aí a vizinha dele vai cheirar, né, o xixi e vai estar cheirando Sazon. Tudo certo. Vou assustar minha vizinha. Olha, eu acho que eu tô nesse minuto agradecendo a Deus por não ser vizinha dele. Só isso. Minha vizinha tem medo de espírito e assombração. Ela devia ter medo dela mesmo, né? Então hoje ela vai ter medo em dobro. Cadê a vizinha dele que nunca aparece? Vou dar um pedido de Páscoa pra todos os meus vizinhos. Ó, pelo menos uma coisa boa ele fez pros vizinhos. Deu ovo de Páscoa. Só que no caso vai ser ovo cru mesmo. Fui trollada. Esses brancos que a galinha pega e caga, quer dizer, bota. E aí só ela faz. Feliz Páscoa. O próximo vai ser nos prédios. Não sei se vai chegar. Feliz Páscoa, sem noções. Até o próximo ano. Tem jurado que é herdadeiro. Meu Deus. Gente, você é muito maldoso, menino. O que que é isso? Ainda bem que nem sei quem é, né? Acho que nem tá perto aqui de mim. Porque assim, se ele faz isso com os vizinhos, que tipo assim, nem conversa, imagina com os amigos dele. Ele é bem assim mesmo, né? Não, no caso ele não elogia. Se juntam tudo, corre pra cima de mim, né? Por isso que eu tô indo. Tchau, sem noção! Vou assustar o pessoal da casa. Na verdade, quem vai assustar é você. Ele já ia me assustar só com essa risada, gente, juro. Vestido de cuca, é isso mesmo? Ai, gente, isso aqui era minha avó. Morreu de infarto.
Gente, essa aqui não é minha avó, não. Tô meia hora chorando na tuba errada. Essa daqui que é a tumba da minha avó. Vou voltar a chorar, tá bom? Que amor! Ai, vó. Ai. Que horror, meu Deus. Que horror. Vou jogar rato lá na casa da vizinha. A vizinha tem pavor de rato. Hoje você vai ter mais medo ainda, sala praia. Sala praia. Gente, a vizinha dele deve sofrer, hein? Pelo amor. Você sabe que a vizinha odeia barulho, né? E eu já sou afrontoso, agora ela vai ter barulho triplo. Vem, querer me mandar embora, vem. E ela gritou no fundo, né? Parecia que era ela. Gente, que menino doido. Acabei de chegar na psicóloga. Minha experiência com o primeiro psicólogo na vida, viu? Pra quem não sabe, eu faço psicologia. Então vamos ver como que eu vou reagir com isso aqui. Psicóloga e a merda. Tô com um monte de psicólogo. Fui lá, ela se fez de louca. Coitada, nossa bela, que eu sou mais louca que ela. Eu cheguei lá, ela mandou atrás esse papel aqui, ó. Tô com a data. Eu errei na data. Porra, na data. Ela virou pra mim e falou assim: meu filho, se você errar na data, algum problema você tem? Eu olhei pra ela, olhei pra pasta, joguei a pasta na cara dela. Falar direito com as pessoas. Levantei, virei as costas, peguei minhas coisas e vim embora. Deixa ela achando que tá bom pra ela. Querendo me tirar de louco. Nada a comentar. Eu sou bloqueio e vou mostrar. Eu não preciso de... Filho. Oi, mãe, tô jogando. Tá bom, não vai dormir com o celular no carregador, não, que pode explodir. Explodir na tua cara. O Bate que falou. Cidade alerta. O menino dormiu com o celular no carregador e explodiu a cara dele inteira. Confiável, ficou horrível. Nossa, esses dias mesmo que eu vi uma foto de uma pessoa falando assim, é como se alguém estivesse falando, não durma com aparelhos elétricos. Aí tá tipo um menino com uma extensão e vários carregadores. Eu não durmo com o carregador. Eu nem consigo dormir com o celular na mão, gente. Eu demoro 3 horas pra dormir. Eu mesma, gente. Gente, que lindo! Meu Deus, que coisa linda! Eu só queria falar uma coisa, que assim, as coisas que você faz pra sua vizinha, você não vai pro céu nem ferrando. Brincadeira, tá? Nossa, o menino já vai gravar lá me xingando. Já. É brincadeira, tá? Eu tô gostando dos seus vídeos. Ah, filho, agora eu vou passar a sua vida inteira no telão pra saber qual o caminho você vai viver a sua eternidade. Se é o caminho da luz... Você é o caminho das trevas. Ah, eu já vou até poupando seu serviço. Já vai me falando qual que é o caminho das trevas aqui, que eu já vou pegando essa direção. Porque é o seguinte, Jesus, você me jogou no Brasil. Só isso aí, amor, né? Mas não satisfeito, o senhor foi colocou o Bolsonaro como presidente da pátria amada. Aí você quebrou minhas pernas, né? Porque é o seguinte, todo dia que eu acordava com ódio diferente dele e da família dele. E aqui no seu reino, eu sei que não entra ódio nem rancor, né? Aí já vai me falando qual que é a direção certa aqui pra eu seguir, por favor. Eu sei que você é. Já que a gente tá conversando, por que que o Fabrício Queiroz depositou 89 mil na conta da Michelle Bolsonaro, hein? Gente, que lindo! Moça, me vê uma água, por favor. Me ajuda uma sede, né? Obrigado. Senhor, deu R$50? Não, moça, aqui no meu caso só foi a água mesmo, tá? A água foi 50? Gente, é real. É real que é assim.
Porque quando eu fui pra Porto, eu fui comprar um pão de queijo. Tipo assim, pão de queijo numa lanchonete aqui da minha cidade é R$4, R$5, R$5,50 no máximo. Era R$9 o bendito pão de queijo. E era um pão de queijo, não era recheado, era um pão de queijo duro, gente, duro. Vocês têm noção? Paguei R$9, paguei, né, porque eu tava com fome. E era a única coisa mais barata que tinha, porque os pratos de comida eram caros. Bom, gente, esse foi o vídeo. Eu gostei dos TikToks dele, achei ele bem engraçado. Baita criatividade, né, porque é bem difícil você criar conteúdo, que eu achei muito legal. Parabéns, parabéns, já vou seguir já. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado também do vídeo. Deixe seu like, que é muito importante, tá bom? Um beijo, até o próximo vídeo e tchau, tchau.